pensava que ele sabia que ele era o cara, o tal, o intelectual da rede social. Mas o que defendia, o que opinava arrogantemente, não trazia nada de novo. Mas era em nome do povo que ele professava. Deixa disso, rapaz, não fale como quem esteve lá e sentiu. Armas não salvam ninguém, e onde já se viu? Cadeia educar no Brasil. Já não se bastava, fez a ferro e fogo, ódio e palavra, e assim ferrou pra ti e pra mim. O que ele pensava, gay era o diabo, mulher não opinava, a miséria era a preguiça, pistola que educava o mal contra outro mal, se justificava. Deixa disso, rapaz, não fale como quem esteve lá e sentiu. Armas não salvam ninguém, e onde já se viu? Cadeia educar no Brasil.